É o Mundial Rússia 2018 da Multishow de Kevlar Y no solamente por los goles, sino por los autogoles que se estão metendo algo nos conductores de TV Azteca. Há algumas semanas é o comentarista Zag se riso viral por um vídeo em que apareceu mostrando a sua amiguito, Y agora é o portal TV Notas de o conhecer que sua companheira Patti Lopes de Lacerda incendiou a rede ao difundir fotos Y vídeos comprometedores. Ademas, um escândalo de gigantescas proporções rodeou a um importante conductor de TV Azteca, que ensalhou a ala defensiva Y e escreveu na contundente declaração. Um xisme foi desmentindo por el comentarista deportivo Omar Zeron, quem declarou que era falso el presunto despido tras filtrar a lareda algumas imagens íntimas de sua querida companheira Patti Lopes de Lacerda. El rumor se apresentou logo de que na revista de espetáculos confirmou que Omar Zeron saldria de TV Azteca, já que supostamente confiou aos executivos que foi el que infiltrou as fotografias que lhe enviou a comentarista Patti Lopes de Lacerda. Sobre o tema Y usando sua conta de Twitter, o conductor Omar Zeron rechazou totalmente a informação publicada em uma revista que considerou de baixo prestígio Y que se caracteriza por difamar Y e lançar mentiras em muitos temas. Isso diz o apresentador sobre o escândalo e o quilômetro onde lhe pido muito respeito e Y no Acer caso dar réplica à informação falsa. Respecto a lo que anda circulando pic.twitter.com/if6pg2h87x, Omar Zeron, @OmarZeron, June 26, 2018, traz la difusão de las fotografias de Patti Lopes de Lacerda. Los representantes de la víctima explicaram que su cliente não brindará nenhuma declaração por el momento. Fotografia, Instagram com informação TV Notas, Radio Fórmula Y Lacila Rota Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Powered by Facebook Comments.